Onde você vai, filho? Eu vou assistir Histórias do Oeste na televisão, Raposinho Dom Pichote. Mas será que eu nunca lhe contei a minha história, filho? Chamada Búfalo Pichote, o bravo índio, guerreiro. Muitas vezes, grande Raposinho, o senhor já me contou essa história umas 100 vezes, como foi que o senhor capturou esse índio louco, chefe Coyote. Bem, mas essa é outra história, porque tive de capturá-lo de novo. Eu já ouvi também. Mas conte-me de novo, avôzinho, como conseguiu o nome de Búfalo Pichote? Então vou lhe contar. Depois de capturar Índio Louco, chefe Coyote, eu fui estrelar um circo. Búfalo Pichote, captor do Coyote Louco, pessoalmente aqui neste circo. Ah, eu fui um herói. O povo me aplaudia em pé. E então eu cantava minha célebre canção. Ó querida, ó querida, ó querida Clementina. Quando eu alcancei o penhasco, já encontrei o chefe Coyote Louco me esperando emboscado. Mas eu já tinha feito um plano. Era o que eu estava esperando. A arma dele está vazia e eu ainda tenho uma bala. Agora reparem. Está tentando me enganar, hein, chefe? Muito bem. Cada um vai dar mais um tiro. Você atira primeiro. Palavra, desculpe a expressão, de índio. Palavra de índio. Se você garante... Mas o meu plano falhou. Eu tinha esquecido que a arma do chefe tinha 7 balas. Depois que disparou a última bala, só ficou com o arco e a flecha.